Tite, que sai pro jogo. Já recebe ali a seleção de Canudos, vem tocando com camisa número 20, Dudu. Segurou o Dudu por aqui, trabalha a bola a seleção de Canudos. Aqui embaixo, do outro lado, Marquinhos, a bola é pra ele. Pronto, Carlinhos? Amarelo para Virley, viu? Foi, rapaz, o nosso capitão foi o primeiro amarelado, né, à tarde. Aqui, chapinha amarela para Virley, camisa número 23. Toma nota no seu bloquinho aí. O segurou, o Jefinho ficou para trás. Era para se adiantar. Bom lance para cima do Dudu. Jefinho segura, vai pedindo a falta, cai. Corta o Dudu. Por aqui, falta do Lei. É falta para a seleção de Canudos. Bater, tem pressa o Dudu. Toca a bola com o Marquinhos, camisa número 14. Quem pede vai a bola, sobrando a bola, corta nosso zagueiro Gil Borges, camisa número 4. É bom de bola, cai no pé do Dudu lá do outro lado, tá querendo o jogo, camisa número 20. Toca a bola por aqui com o Thiago, vai bater no gol, partiu, bateu, risado. Vem o Miller, bola cruzada, quem sobe? Chega Alexandre, saiu catando ali, não achou muito, mas sobra com o Dudu. Segurou o Dudu, sai cortando ali pra cima do Pei, jogada de efeito do Dudu. Bola tocada lá do outro lado, vai buscando o Lucas. O Miller já mostra um certo cansaço, nosso meio já tá congestionado. Vem aqui o Elton, trabalhando a bola, perna direita na bola aqui, toca a bola, bola bem tocada com o Dudu, vai botar a bola na área, toca com o Elton mais uma vez, tem espaço, partiu, bateu, pega. East Coast. Trabalhando, bom lançamento, tentou buscar ali, a bola correu um pouco, mas ainda chega, o Dudu balançou, vai levar, levou, entrou na área, cruzamento para trás, quem é que chega? Chega! Volta ainda o Dudu, tentou ali pro Júnior, Dudu vai levar, cruzou na área, quem é que chega? Vai sair o primeiro, não chega na hora certa ali. Corta por ali o Twin, já chega o Elton respondendo, a bola cai no camisa número 20 por ali, vai trabalhando a bola, trabalhando com o Dudu. Dudu trabalha a bola, vem a seleção de Canudos tentando também imprimir o seu ritmo, toca a bola pra frente, pega.